Show, galera, tem água nos arroios. Tá divertido hoje. Bora, fu! Liso, galera. Presidente Lucena. Galera do Schmirland. Galera da Chimia. Isso aí, rapaziada. Sábado de manhã, estamos se divertindo a beça. Todo cuidado é pouco, rapaziada. Opa! Ela quer deitar. Vai fazer o quê? Tá louco? O cara não fica parado? Aqui? É ruim. Já passaram por ali que deu pra ver. Que situação, galera. Que loucura. Acelera! Aí, meu piloto! Aí, que me refiro! Tem que dar show! Oh.
a situação aí, galera. Piloto de São Leopoldo, agora eu quero ver. Acelera! E aí, meu guri, como é que tá? Meu Deus! Vamos lá! Aí vem, galera! Largada depois do neutro! Presidente Lucena! Galera do Schmirland! Loucura, loucura! Aí, puxa! Samu! Aí, o Schmidt! E o Muga! Samu, Schmidt e Muga! É um trio! Vamos que vamos, galera! Vamos para outra metade da trilha, galera! Aí vem! Kiko Motos! O Fábio, trilheiro Teutonha! É bonito nosso esporte! Vamos lá, Osnar, vamos lá! Show de bola, galera! Aí vem uma galera, agora sim! Agora eu quero ver! Aí vem o Alexandre, bora lá! Aí na trilha!
Ai, ai, ai. Patina e não vai. Aí é hard, galera. Presidente Lucena, Schwirman. Vamos, Vanderlei. Vamos parar um pouco.